Vamos à apresentação, então, do tema da live, que é o voto impresso, né? Se é a favor ou contra o voto impresso, quais são os argumentos em torno desse debate. De um lado, em defesa do voto impresso, temos a deputada federal pelo PSL do Distrito Federal, Bia Kicis. Ela é advogada por formação, foi procuradora por 24 anos e se considera ativista. Do outro lado, contrapondo o voto impresso, temos Daniel Lança, também advogado e fundador da SmartGov, empresa que ajuda a implementar soluções de inovação no setor público. Ele é mestre em ciências jurídico-políticas e livre pesquisador. Certo? Então, eu peço tanto para os dois debatedores, eu vou passar aqui como que vai ser, como que vai decorrer o debate. A gente vai fazer em quatro blocos. O primeiro com a apresentação da posição de cada um acerca do tema, acerca do voto impresso, quais são os principais argumentos. A gente vai ter 8 minutos para isso, 8 minutos para ambos. Então, se precisar usar menos, pode usar, mas o limite mesmo, ficando em torno de 8 minutos, está ótimo. O Mas segundo é bloco quatro vai para ser... cada, né? Oito para Não, os não, outros. oito, Ah, oito oito para para cada. cada. Isso. O segundo bloco fica, então, com uma pergunta direcionada a cada um dos participantes. É uma pergunta provocativa para também desenrolar um pouco mais sobre o assunto. Com aqueles equipamentos para mostrar. O terceiro bloco é uma pergunta de cada, da deputada para o Daniel e do Daniel para a deputada, tendo 1 minuto para a pergunta e 5 minutos para a resposta. E também o último bloco, que são as considerações finais, 5 minutos também para cada um dar as suas considerações finais sobre o tema. Tá certo? Eu peço para que ambos, acho que já estão acostumados a debater, mas que para que mantenham a cordialidade no debate, acredito que vai ser bem amigável, e assim esperamos. E para os comentários também, que o pessoal consiga manter a cordialidade nos comentários, para a gente ter um bom debate. Tá certo? Então, começamos com a abertura do assunto. 8 minutos, então, para a deputada Bia Kicis. Por que o voto impresso deve ser implementado? Quais são os argumentos dela a favor do assunto? Quisesse apresentar também um Bom, pouco mais. boa noite a todos que estão aqui nos ouvindo, o ranking dos políticos, o Daniel. Eu fui procuradora do Distrito Federal por 24 anos, fui ativista também, né, na época do impeachment da Dilma, e naquela ocasião eu comecei a estudar a questão da urna eletrônica das eleições brasileiras, porque eu, como a grande maioria dos brasileiros, confiávamos na urna eletrônica, a gente não questionava. Mas isso foi um quadro que hoje não se verifica mais. À medida que o fato foi sendo trazido, o tema foi sendo trazido à baila, a gente começou a estudar. Eu, por exemplo, sou uma pessoa que estudo a questão do nosso sistema eleitoral desde 2014, estudo os sistemas em outros países, fui atrás para conhecer a história, ver como os países tecnologicamente mais avançados do que o Brasil encaram a nossa urna eletrônica e tudo mais, eu comecei a despertar para o assunto e me tornei, então, uma pessoa, digamos, desperta para o tema, né? Uma pessoa muito interessada no tema. E sair daquela posição acomodada de simplesmente acreditar ou não querer indagar, querer saber melhor, né? Bom, desde 2014, estudando e tendo contatos, porque eu não sou técnica de TI, a minha formação é jurídica, eu já encontro problemas jurídicos na nossa urna, mas fui conhecer também problemas técnicos. Se eu for falar dos problemas jurídicos, eu vou falar da questão da falta de transparência, porque a publicidade do ato administrativo é requisito de validade do ato, sendo que a contagem do voto é um ato administrativo. Nós temos que separar o sistema eleitoral em dois momentos. O primeiro é o momento em que o eleitor se dirige à cabine e faz o seu voto, realiza o ato de votar. Esse momento ele tem que ser cercado pelo sigilo. E o sigilo eleitoral, inclusive, é cláusula pétrea na nossa Constituição.
Porém, existe um outro momento, o segundo momento, que é o momento da contagem dos votos, do escrutínio. Esse momento, ele tem que ser público, porque ele é um ato administrativo que é feito pelo prestador do serviço eleitoral, que é o TSE, a Justiça Eleitoral, os TRS também. O que acontece? Hoje, quando o eleitor vai para a cabine dar o seu voto, ele confirma o voto antes que o voto seja registrado no sistema e vai embora. Só com aquele certificadozinho de que ele votou, vai embora. Acreditando que o voto foi para o seu candidato escolhido. Esse é um ato de fé, porque não tem nada que garanta ou que impeça, tá? Nada que garanta que, que o sistema vai registrar o voto eleitor e nada que impeça que esse voto seja alterado. Embora o TSE jure que o sistema é absolutamente seguro, nós sabemos que não é, porque em questão de tecnologia não existe nada que seja tão seguro que não seja vulnerável. Nem o fato da urna não estar ligada à internet no momento da eleição, mas no momento em que os operadores da urna estão nos seus computadores trabalhando o sistema, inclusive colocando o sistema na urna, esses computadores estão ligados à internet, coisa que nós vimos pessoalmente, né, dentro do, lá da nossa visita técnica. Bom, mas isso é uma questão técnica. Voltando para a questão jurídica, a Corte Constitucional Alemã, por exemplo, e depois a da Índia e outros países, declararam que não pode haver um intermediário entre o eleitor e o voto. Alguém que seja o fiador desse voto, que diga, esse voto está seguro, esse voto foi para o seu candidato. Não. É o próprio eleitor, um homem simples, um homem comum, que não tem que ser dotado de altos conhecimentos técnicos, que tem que ser capaz de enxergar o seu voto e saber que ele foi para o seu eleitor. No momento que você depende de um técnico do TSE, de um ministro do TSE, de 10 técnicos do TSE, nós fizemos uma roubaria no TSE por salas, ouvindo técnicos, um debate alto, debate não, uma exposição altamente sofisticada, impedido o debate, porque os técnicos que nós levamos não puderam participar, apenas acompanhar. Nesse momento, você já tirou a legitimidade do sistema, porque o eleitor brasileiro, ele foi afastado, ele só serve para ir lá votar. Ele vai lá votar, bota o seu dedinho, faz a biometria, que também tem problema de fraude, faz a biometria, vai lá e vota, e acabou. Ele não tem direito sequer a questionar, porque se você não viu o seu voto, você não tem nem como questionar qualquer coisa. Então, hoje, o sistema, da forma como ele é posto, ele impede até mesmo que alguém vá à justiça alegar alguma fraude. E isso está sendo usado de uma forma, juridicamente, eu entendo, inversa. Estão dizendo que, com esse sistema atual, vão querer judicializar as eleições. Nós temos o artigo 5º, 35º da Constituição, que afirma o seguinte, que a lei não poderá afastar do Poder Judiciário nenhuma lesão de direito ou ameaça de lesão. No caso, quando se afirma que se colocar o voto impresso na urna eletrônica, isso possibilitará que as pessoas vão à justiça, está se dizendo, a contrário senso, que o sistema atual não permite que se vá à justiça questionar as eleições. Que uma coisa é você ir lá fazer uma petição que o juiz vai considerar inepta, porque você não tem como provocar, né, levar nenhuma prova. Outra coisa é você ter uma petição fundamentada. Então, nós temos uma série de questões jurídicas que fazem com que a gente precise dar mais transparência ao sistema, e as questões técnicas nem se fala. Aí não é a Bia Kicis, jurista, advogada, procuradora e deputada que vai falar. Aí são os técnicos que falam, que são, por exemplo, os peritos criminais da Polícia Federal, que ocuparam espaço no julgamento da ADIM, que foi lá em 2015,
2018, desculpa, e que falaram das vulnerabilidades. Muitos professores, especialistas, que comprovam que existem as vulnerabilidades. O voto do relator Felipe Barros, que tem mais de 60 páginas, ele é repleto de arrazoados, tá? Da academia, do mundo acadêmico, que mostram que a nossa urna não oferece a segurança necessária. E para concluir aqui, né, eu quero dizer que o relator hoje ele mostrou equipamentos eletrônicos que datam da mesma época que foi criada a urna eletrônica de primeira geração, que é a que a gente usa até hoje. Que o TSE diz que não é da primeira geração porque ela tem um trust. Ela coloca uma palavra trust, que quer dizer confiança, para dizer que não é a urna de primeira geração. Mas é, então vocês estão vendo aqui, ó, Discman, tijolão, celular tijolão da década de 90, disquete de 98, tudo isso o mundo tecnológico já afastou, hoje está em museu, a gente guarda. Mas a nossa urna, gente, ela é a mais moderna do mundo, só que ela não permite a conferência do voto pelo eleitor. Para concluir, senhora deputada. Para concluir, e ela foi rechaçada pelos países mais tecnológicos do mundo, como Japão, Alemanha, Índia, e daí o TSE diz o quê? Não tem que comparar. Cada país com a sua cultura. Não tem que comparar. É mole. A gente tem que apresentar um argumento desse. É, tudo bem. Obrigado pela exploração dos primeiros argumentos. O nosso segundo debatedor, Daniel, tem então 9 minutos, porque passou um pouco, 1 minuto a deputada, mas tudo bem. Fica então 1 minuto a mais também para o Daniel expor os primeiros argumentos. Muito bem. Eu quero cumprimentar primeiro a deputada Bia Kicis, o ranking dos políticos, que faz um trabalho super legal. Vocês estão de parabéns em tudo que vocês fazem, muito importantes para a democracia. E que debate interessante esse, né? No momento da política em que tem tanta polarização e que às vezes dificulta os bons debates de ideias. O deputado trouxe ótimos argumentos. Eu respeito muito o debate, como respeito muito também a deputada Bia. E eu gosto, como ela também gosta, eu sei disso, de debates de alto nível. E a discussão aqui, como a deputada mostrou, e vale dizer, porque tem gente que ainda não entendeu, não é voltar à urna eletrônica, à urna 100% em papel. Ninguém quer isso. A grande questão que a deputada Bia propõe na PEC 135 é de colocar uma impressora ao lado das urnas em que você, quando vota, faz a conferência daquele voto impresso e depois ele vai para uma urna lacrada. Então, essa é a questão que a gente está discutindo aqui. Essa história é antiga, também não é nova. Já tiveram pelo menos 2 projetos de lei que se tornaram leis, ambos foram declarados inconstitucionais pelo Supremo Tribunal Federal, mas eu quero trazer aqui como a Bia, deputada Bia. Posso chamar de Bia, deputada? Claro, Daniel. Senão vou ter que chamar também de doutor, Daniel. Vamos simplificar aqui. Então, ó, eu acho que esse debate tem, claro, prós e contras. Então, eu quero começar dizendo, eu não sou totalmente contra o voto impresso, auditável, lacrado, como diz a PEC. Mas, como tudo na vida, tem prós e contras. Então, quero fazer aqui o contra-argumento daquilo que pode ser prejudicial quando a gente olha para o futuro. Para isso, a gente precisa pensar em 3 grandes pontos para iniciar essa conversa. O primeiro deles é buscar os pontos de convergência, como eu estou dizendo aqui. Tanto eu, quanto a deputada Bia Kicis, quanto todo mundo que está aqui, eu espero que seja, querem a mesma coisa: segurança, confiabilidade e transparência nas eleições. Quem não quer transparência está mal intencionado. Agora, o que a gente quer, a gente entra no nível de discussão, é como achar a melhor maneira de buscar transparência, confiabilidade e segurança para as urnas. E para isso, o segundo movimento é entender exatamente qual é o problema. E a partir da identificação do problema, identificar as melhores soluções, que sejam proporcionais ao problema, ou seja, a gente precisa pensar numa relação custo-benefício e a gente precisa pensar os efeitos colaterais que podem originar dessa solução. Bom, para isso, eu quero começar dizendo qual é o problema. Para responder isso, é importante que a gente afaste algumas fake news que, infelizmente, ainda aparecem na internet. A deputada Bia vai rir, porque eu busquei, deputada, algumas notícias na internet e tem cada coisa absurda. Eu quero ler aqui para dizer o que nós não estamos falando que é o problema. Por exemplo, de que a urna eletrônica brasileira já foi hackeada e os dados eleitorais modificados de modo fraudulento em uma eleição. Isso é mentira, isso nunca aconteceu.
Claro, não significa que não possa acontecer, como a gente vai falar, ou que as urnas eletrônicas são fabricadas na Venezuela, que os fabricantes de urnas eletrônicas brasileiras são investigados por fraudes em caixas eletrônicos de bancos, ou que um ex-programador da NASA e da ExxonMobil já admitiu fraude em urnas eletrônicas brasileiras. Isso são todas fake news, mentiras. Qual é exatamente, então, o tamanho do problema? Nunca foi comprovado uma fraude em urna eletrônica, na urna eletrônica brasileira. Isso é uma coisa boa, mas não necessariamente é uma coisa maravilhosa, porque a gente vai falar aqui sobre exatamente a falta de transparência e accountability do TSE, e isso eu e a deputada Bia concordamos. O TSE apresenta uma série de questões que para eles são questões que demonstram a confiabilidade e segurança das urnas. A grande questão é que hoje a gente precisa confiar em 100% do que o TSE fala. Isso é um primeiro problema. E segundo, já apresentando também o tamanho do problema, segundo o TSE, o fato da urna eletrônica não utilizar a internet, ou seja, ela é muito lacrada, ela é muito difícil de acessar, também é um problema para auditorias eletrônicas. Então, é muito difícil a gente conseguir identificar exatamente caso houvesse uma fraude. Isso é um problema. Agora, a deputada falou, por exemplo, da Associação Nacional dos Peritos Criminais ou dos estudos do professor Diego Aranha. São importantes a gente trazer esses estudos, porque eles, como a deputada disse bem, identificaram vulnerabilidades. Não é que eles mostraram que a urna eletrônica já foi fraudada. Segundo o TSE, inclusive essas vulnerabilidades foram recebidas e foram corrigidas. Não dá para saber se eles foram corrigidas de fato, isso também é um problema. Bom, quais são as soluções, então, para isso tudo? O primeiro deles, como a deputada Bia aqui se apresenta, é o voto impresso, auditável, lacrado. Como eu disse, tem movimentos prós e contras. Eu acho o movimento legal do voto impresso, lacrado, auditável, que quando vai votar, consegue conferir se o seu voto foi aquele mesmo e depois ele vai para uma urna lacrada. Isso é legal. Agora, eu quero trazer aqui 3-4 contrapontos. Eu adoraria, inclusive, ouvir a deputada depois sobre cada um deles. O problema Eu estou anotando tudo, Daniel, para depois poder conversar, tá? Tá legal. O problema, primeiro problema, é um problema logístico prático. O Brasil já testou isso em 2002, não é novidade, como eu falei. E lá em 2002 nós tivemos vários problemas. Vou citar alguns. Filas intermináveis, um número muito grande de votos nulos em brancos, o maior percentual de urnas com votação por cédula, correndo todo o risco decorrente desse procedimento manual, o maior percentual de urnas que apresentaram defeito, além das verificadas no módulo impressor, além de que no Rio, por exemplo, segundo o TSE, 60% dos eleitores sequer conferiram os votos, e na Bahia, vários eleitores não conseguiam finalizar a votação. E um outro fato que é muito preocupante é que em 30% das votações que utilizaram as impressoras, nesse caso, tiveram que utilizar o sistema de voto cantado, que é extremamente prejudicial para a democracia. Eu até faço uma pergunta que eu queria que a deputada depois me ajudasse a pensar, que é, imagina se o eleitor erra na teclagem e na hora de conferir o módulo impresso, está diferente. Ele conseguiria mudar esse voto? Ou pior, se ele coloca errado, mas depois ele diz que foi a urna quem errou e aquilo ali não consegue. Quer dizer, tem certeza que existe solução para isso tudo, mas é a princípio um problema. O segundo e o terceiro problema, para mim, são mais graves. O primeiro é o problema da recontagem. Caso alguém se alegue fraude, é preciso ainda regulamentar essa questão que padece de regulamentação jurídica. Toda a questão que a gente fala de voltar para a urna e cédula de papel vai acontecer nas recontagens, porque no final das contas vai se recontar os votos impressos. Imagina se alguém tira um voto, acrescenta um voto, aquilo pode gerar nulidade em sessões eleitorais e gerar muito mais judicialização e insegurança. Então esse é um ponto que vale a gente pensar que pode acontecer no futuro. Um outro ponto, que eu já vi que vai ser uma das perguntas aqui, é o perigo da identificação do eleitor. Eu quero muito ouvir a opinião do deputado sobre essa questão, que também me parece urgente e muito importante. Afinal de contas, o STF declarou inconstitucional ambas as vezes as leis federais, utilizando também desse argumento da identificação do eleitor. E o quarto, que é o do custo-benefício. O TSE tinha apresentado alguns anos atrás um custo que seria de quase 3 bilhões, hoje seria muito mais do que isso, porque a gente sabe que os insumos eletrônicos estão muito mais caros nessa pandemia. E aí a minha pergunta que eu faço, então, é: será que a dimensão do problema é razoável com a medida proposta? E aí quais são as minhas alternativas? Se a gente quer caminhar para frente, eu não sei se o melhor caminho é o papel.
Então, vamos começar do início, né? Primeiro, eu acho que auditorias são sempre maravilhosas, precisamos melhorar, independente do meio, se for papel, se for eletrônico. A gente precisa colocar quanto mais linhas de defesa possível e estabelecer accountability e governança para a gente não confiar só na palavra do TSE. Esse é um problema que a gente precisa enfrentar e que o papel ou auditoria eletrônica não vão relacionar ou não vão suscitar. Ou seja, a gente precisa pensar os problemas macro para depois pensar os problemas micro. E a segunda pergunta é: qual o melhor meio? Será que é papel mesmo? Eu usei um exemplo uma vez, o deputado também pode comentar. Eu não sei quem de vocês jovens que estão nos assistindo que quando faz uma compra no cartão de crédito usa aquela via impressa que sai na maquininha. Porque a gente tem meios de auditoria eletrônica para conseguir demonstrar se aquele gasto realmente foi feito. A Estônia usa votação pelo celular e é possível auditoria. A Argentina usa QR Code, por que não usar blockchain ou auditorias eletrônicas? Então, para ser compliance com o meu tempo, faltam 7 segundos. A grande questão é, será que não existem meios melhores para se buscar resolver esse problema que não o voto impresso? Muito bom, obrigado aí pela introdução, Daniel. Eu tenho aqui, então, para esse segundo bloco, são duas perguntas. Eu vou fazer a pergunta primeiro direcionada ao Daniel. A deputada Bia tem 2 minutos para responder essa pergunta ou para argumentar em torno das explanações do Daniel, e o Daniel depois tem 1 minuto para responder, no formato réplica e tréplica. E aí, depois, então, também tem... só para... Sabe, porque eu anotei as perguntas do Daniel, muito interessantes. Daniel, parabéns. Eu acho que é isso que a gente busca, sabe? Esse nível de debate, que tudo que você trouxe são realmente questões que a gente precisa enfrentar. Não é uma oposição ao voto impresso. Você traz questões que precisam ser enfrentadas de verdade. Então, parabéns. E aí, ao final, então, eu posso responder. Depois que a gente fizer o debate do modelo que está sendo proposto, depois eu queria falar sobre isso, tá? Sim, temos 5 minutos ao final para poder argumentar, ou até mais tempo, caso os dois concordem, possam ficar mais tempo, a gente consegue, sim. Então, eu tenho a primeira pergunta para o Daniel. Tivemos recentemente, no caso das eleições na Bolívia, fraudes ou possíveis fraudes quanto à eleição do Evo Morales, né? Ocorridas ou não essas fraudes, elas acabam descredibilizando o sistema eleitoral na visão da população, causando caos social, enfim, que culminou na renúncia, né, do presidente. Mas o voto impresso ou uma forma de contabilizar essa eleição ou de conferir a eleição, dar mais credibilidade à eleição, serviria para prevenir esse tipo de situação por aqui também? Qual seria a sua opinião acerca disso? Essa é uma ótima pergunta. Primeiro, dizer o seguinte, a Bolívia não usa a urna eletrônica, né? E esse é exatamente o meu ponto. A impressão em papel, nós todos concordamos com isso, ela é mais factível de fraude do que a eleição eletrônica. Porque a eleição eletrônica, assim, claro, da mesma forma como qualquer pessoa consegue hackear qualquer coisa, mas ao mesmo tempo você consegue estabelecer todo tipo de auditoria em formato eletrônico. E esse é o meu ponto, o meu primeiro ponto. O segundo é que, obviamente, ninguém quer descredibilidade, né? A gente quer segurança, transparência, confiabilidade. E isso é fundamental para a democracia. Então, esse debate, como a deputada disse, é muito importante. E terceiro, sim, nós precisamos combater todo tipo de fraudes possíveis. Naquela coisa de gestão de risco, sabe? Assim, como eu disse, mesmo que a possibilidade seja mínima, mas o impacto é substancial. Então, esse é um problema sério que a gente precisa analisar, sim. Talvez o meu grande ponto aqui seja, vamos pensar nas soluções propostas, né? As soluções propostas, elas são proporcionais ao problema e são as melhores. É aquela coisa assim, se eu tenho um dinheiro X na minha carteira para investir, eu vou investir numa tecnologia de papel ou vou investir numa tecnologia de Bitcoin? Se eu tenho dinheiro para comprar um carro, eu vou comprar um Fusca que usa aquele motorzinho que a gente sabe que nunca vai estragar, mas que, sabe aquele motor do Fusca 78? Ou vou comprar uma Ferrari, um Tesla, que é o carro do futuro. Eu acho que a gente pode aproveitar esse debate para pensar modelos alternativos e até, por que não, o modelo de papel ser um deles, para a gente fazer testes. Eu falei para vocês todos esses problemas logísticos que aconteceram, mas foi em 2002, nós estamos em 2021, pode ser que eles não aconteçam mais e nós vamos testando, né? Eu acho, particularmente, que auditorias eletrônicas ou por blockchain, são muito mais inteligentes, são
é melhor que a gente gaste o debate para ir nesse lado do que regredir para o papel. Mas é uma impressão que eu tenho. Eu sou uma geração... Eu não sou um cringe, né? Mas eu sou uma geração Y, sei lá. Então, eu gosto dessas discussões. E o problema invisível, que pouco se fala, é, de novo, sobre a governança e a accountability do Tribunal Superior Eleitoral. A gente precisa confiar no que o Tribunal Superior Eleitoral diz. Assim, por mais que a gente não quer enfraquecer as instituições, a gente precisa fortalecê-las, mas é óbvio que mais auditoria é melhor. Então, quanto mais seguro um sistema, melhor. Se for por auditoria eletrônica, se for por blockchain, se for igual a história está fazendo, como eu disse, fazendo votação pelo celular, interessantíssimo. E tem tecnologia para isso. Né? Então, a minha grande questão nesse momento, para usar menos meu tempo, e vou encerrar por aqui, é o problema está compreendido, as soluções são possíveis, acho que tem soluções melhores do que a solução em papel. Muito obrigado. 2 minutos, então, para a deputada Bia. Para comentar o que ele falou, né? Bom, então, eu quero dizer, com relação a essa questão do papel, né? Eu não sou nenhuma aficionada por papel, né? Eu, quando uso cartão de crédito, pergunto, você quer levar o seu comprovante? Eu quero. Mas por quê? Porque na mesma hora chega para mim no meu celular, né? Aquele valor que foi gasto. Então, eu tenho como ver. Assim como na minha conta bancária, eu também não fico imprimindo extrato, mas se eu entrar na minha conta bancária, eu não tenho acesso só ao saldo da minha conta, que é o valor que tem lá, o que representaria o BU, que é o boletim de urna, né? O boletim eletrônico da urna, que é aquela tripinha que a urna eletrônica cospe no final da eleição e que você tem lá quantos votos foram destinados para cada candidato. Mas aí você não consegue saber como que se chegou a esse resultado. Na minha conta bancária, eu vou lá e peço o extrato. Então, para eu chegar àquele saldo, eu tenho o caminho, que é o extrato. E o problema do voto eletrônico, como ele é hoje, que o TSE faz essa fake news de dizer que o voto já é impresso, né, e já é auditável, isso não é verdade, porque se eu tenho só o saldo, eu não tenho como saber como que o meu dinheiro foi gasto, se houve depósito, se houve transação. Eu tenho que acreditar no banco que o meu saldo é aquele, aí fica um pouco complicado. Você falou da questão dos bitcoins. Esses dias eu fiquei sabendo que existem 150 bilhões de dólares perdidos em bitcoins de pessoas que não salvaram a senha num papel, tipo, não conseguiram resgatar. Então, esse técnico falou para mim, é incrível, mas nesse caso é o papelzinho que faz com que você consiga achar a sua senha. Mas eu não sou uma fanática por papel. Mas aqui, ó, um levantamento de informações internacionais demonstra que o emprego de sistemas eletrônicos de votação sem processo de auditagem papel, como a urna brasileira, vem sendo, inclusive, evitado na maioria das democracias que adota a votação eletrônica. Para o Instituto Brookings dos Estados Unidos, aspas, embora a adoção de cédulas de papel possa parecer um passo tecnológico para trás, não se trata de um equívoco. Especialistas em segurança eleitoral da Universidade de Harvard, da Universidade de Stanford e do Centro Brennan de Justiça recomendam a eliminação gradativa da votação eletrônica sem papel. Nas palavras de Gambier e de Karsten, do Instituto Brookings, sem um método de verificação ou apuração em caso de falha de software ou de hardware, urnas eletrônicas sem auditagem em papel representam uma grande vulnerabilidade. A incapacidade de garantir a segurança da eleição põe em risco não apenas a confiança na próxima eleição, mas até no processo democrático como um todo. Então, eu que não sou uma aficionada por papel, acabei me rendendo à necessidade... Para concluir, senhora deputada. Impresso, porque são os maiores técnicos do mundo que dizem isso. Muito obrigado. Então, temos 2 minutos para a resposta do Daniel, já que tivemos 1 minuto a mais para a Bia nessa época. Vai ser bem menos. Eu entendo esse argumento e sabe aquela coisa assim, sonhar caro, sonhar barato custa o mesmo tanto. Por que não a gente abrir a discussão para usar blockchain para isso? Ou para usar auditorias que sejam também eletrônicas? Até porque o grande ponto, eu também não sou hacker, né? Não sou da área de TI,
Mas é aquilo que eu falei, talvez o sistema do TSE não permite auditoria, em tese ser muito seguro, mas que isso também é um problema. Ou seja, vamos tentar discutir a questão das auditorias, independentemente do meio, ou testar mais de um meio. Eu adoraria que tivessem meios mais seguros, mais eletrônicos, mais digitais, porque o mundo não é mais analógico, né? O mundo analógico já acabou muito tempo. Então, eu adoraria que a gente tivesse esse tipo de discussão. Agora, com segurança, obviamente. O exemplo que a deputada Bia deu é interessante, porque quando ela fala do extrato e do saldo, claro, faz sentido. Agora, numa eleição não dá nunca para saber o extrato exatamente porque o voto é sigiloso, né? Não daria para saber tudo. Quer dizer, se você tivesse acesso ao que todo mundo está votando ali, acabou o princípio constitucional do sigilo dos votos. Então, resumindo, nós temos um problema que é importante, a gente precisa defender meios de resolver esse problema, mas, de novo, para finalizar o meu ponto, eu acredito que se a gente vai discutir ele, por que não discutir modelos que vão durar mais 50, mais 100 anos, que vão para o modelo digital, não analógico. Posso só fazer uma tréplicazinha rapidinho? Só dizer o seguinte, no meu extrato, eu só tenho acesso ao meu extrato, eu não tenho acesso ao extrato dos outros. Assim como eu só veria o meu voto e de mais ninguém. Quando eu fiz o meu voto impresso, para mim isso é o meu extrato, é o caminho do meu voto que está lá. Porque a urna só pode imprimir depois de registrar no software. Ela não tem como seria muito legal. Seria muito legal você receber igual no cartão de crédito. Você votou em fulano de tal e se não, mas aí você pode quebrar o sigilo, não é isso. Exatamente, exatamente, quebraria o sigilo. Porque quando eu mando imprimir, para que o sistema mande imprimir, ele primeiro precisa registrar no software. E o problema é que quando eu confirmo sem a impressão, eu não sei o que foi registrado. E só para te dizer, Daniel, a coisa mais bizarra que eu ouvi no TSE quando a gente fez a visita do chefe da informática de lá é que o voto é sigiloso para o próprio eleitor. Ele disse isso. Acho que a próxima pergunta a gente entra mais nesse ponto é justamente sobre isso, a pergunta para a Bia. O voto de cabresto no Brasil é uma realidade. Então, já entrando nesse ponto da parte do sigilo do voto que tenta evitar justamente o voto de cabresto, uma das formas como o voto de cabresto é feito hoje é pela anotação das sessões em que os eleitores votam para depois conferir se a votação do candidato correspondeu ao que se esperava. E aí, depois disso, são feitas, né, trocas de cesta básica, de material de construção, enfim, todo tipo de troca para conseguir comprar o voto do eleitor. O voto, uma forma de auditar o voto, que o eleitor tem acesso, não facilitaria justamente esse voto de cabresto? Porque hoje isso se tenta evitar justamente essa verificação do eleitor por causa da Constituição. Não seria, então, um dispositivo, iria contra um dispositivo constitucional? Como que será ver essa questão? Bom, primeiro, 4 minutos, então. Eu acho que vou precisar de menos tempo. Primeiro, seria muito difícil, né, você fazer essa conferência. Imagina, uma sessão eleitoral tem uns 400 eleitores. Aí você teria que ficar buscando ali, né, uma pessoa comprou naqueles 400 votos, um que saísse exatamente como o cara combinou de votar. Sendo que o TSE, quando o ministro Barroso veio aqui, ele disse que a pessoa poderia digitar um número que ele iria combinar, um número tipo assim, votar 19, não tem ninguém do 19. Só que a urna não permite isso. Se eu digitar um número que não existe, vai aparecer nulo. Não vai gravar um número que tenha sido combinado entre pessoas. E tem mais um detalhe. Pensando nesse argumento, né, o relator já bolou uma coisa, né, que os técnicos falaram que seria possível, que seria, ao invés de imprimir, da urna imprimir o voto para todos os cargos juntos, como um voto impresso só, ele picotaria cada cargo. Então, você votou para deputado, ele já cai aquele papelzinho ali. Então, seria tudo separado. Dá um pouco mais de trabalho para contar, mas aí é a garantia absoluta de que não tem como se juntar esse voto e achar. Embora eu acho que seja muito difícil fazer, encontrar esse voto no meio de 400, mas isso tiraria totalmente essa possibilidade. 2 minutos, então, para a resposta, Daniel. Esse é um problema sério. Como eu disse, o STF declarou inconstitucional as leis federais anteriores, inclusive por esse argumento. E me parece um argumento que é interessante. Porque vale lembrar que tem sessões eleitorais, como a deputada diz, com 400, 500 pessoas.
mas tem sessões eleitorais no Brasil com 3 eleitores. E a gente está pensando em eleição federal, onde tem presidente, deputado, governador. Imagina no interior, lá em Santa Maria de Itabira, na minha terra. E aí o prefeito resolve dizer que teve uma fraude, vai ter recontagem de votos, e aí se vai olhar aqueles votos ali, é óbvio que é possível a identificação do eleitor. Isso me parece um problema grave. É, ou seja, a gente precisa pensar, inclusive, que caso passe essa coisa do voto auditável, vai precisar regulamentar a questão da recontagem de votos. Isso me parece um problema grave. A gente precisa tomar muito cuidado, porque no Brasil já existe, mesmo com urna eletrônica, a pessoa tira uma foto lá da urna e mostra para o traficante. Agora, esse é um assunto que é muito sério, né? Sobretudo da recontagem. E eu quero já repassar a palavra de volta para a deputada com uma frase que eu achei interessante, eu queria contrapor com um argumento. Eu vi na rede social do deputado uma frase que eu achei muito interessante. Ela disse assim: o voto impresso é longe de ser a volta das cédulas eleitorais em papel. Agora, quando a gente tiver recontagem de voto, vai ser exatamente a volta das cédulas eleitorais em papel. Isso não me parece, não te parece um problema, deputado? Essa é uma pergunta que eu queria te ouvir. Ótimo. Então, só dizendo o seguinte. Um minuto, então. Tá. Primeiro, numa sessão eleitoral com 3 eleitores, o prefeito já vai saber pelo BU se as pessoas votaram como ele combinou ou não. Com 3 é muito fácil, pelo BU, você saber para onde for. Se ele combinou de votar em alguém e aquele cara não teve nenhum voto, você já sabe que ele rompeu ali com o pacto. Agora, com relação a isso da volta, o que eu quero é ir para frente, não é ir para trás. Eu quero ir para a urna de segunda geração. Na urna de segunda geração, sim, a gente contará os votos, tá? Só que já é possível você colocar código de barras nos votos. É possível, tem essa tecnologia e pode contar com leitor de código de barras. E até chegarmos à urna de terceira geração, como existe na Argentina, em que você, o eleitor digita a urna, a máquina de votação não é uma urna, ela não guarda nada eletronicamente, ela simplesmente imprime um cartão que tem um chip. E aí você passa o código de barras e aparece em quem votou, sendo que atrás tem o nome do candidato, né, para você poder conferir que é aquilo mesmo. Então, vai sendo muito rápida essa apuração e é completamente diferente daquela velha contagem antigamente que dava muito problema. A gente não quer voltar para aquele caos, mas também a gente não quer apostar na comodidade onde o caos ele existe pelo obscurantismo, pelo o sigilo do voto para o próprio eleitor, como afirmou o técnico de TI dentro do TSE. Nós temos valores. Muito obrigado, deputada. Que tem que ser contrastados. Vamos então agora para o terceiro bloco. Uma pergunta do Daniel. Ele tem 1 minuto para formular a pergunta e 5 minutos para a deputada Bia responder. E na sequência, 1 minuto para a deputada Bia perguntar e 5 minutos para o Daniel responder. Depois vamos para o quarto bloco, que são as considerações finais de 5 minutos, certo? Legal. Eu já fiz várias perguntas, né? Mas deixa eu fazer uma que eu não consegui fazer lá em cima, que é assim, em relação ao custo. A gente está falando de 3 bilhões, pode ser mais, pode ser menos também, enfim. A lei de responsabilidade fiscal diz que a expansão de gasto demanda apresentar de onde vai vir esse dinheiro. Uma pergunta simples, de onde vai vir esses 3 bilhões nesse momento de crise? Sobretudo porque, bom, a gente está falando 3 bilhões de reais equivale a 20 milhões de vacinas da AstraZeneca, por exemplo, né? Queria muito te ouvir para entender de onde a gente vai tirar para poder bancar esse projeto. Bom, Daniel, como diz o deputado Pompeu de Matos, que não é bolsonarista, é do PDT, ele diz assim, tem coisas que têm preço, tem coisa que tem valor, né? E realmente a segurança do voto, a segurança do sistema eleitoral, que é a base da democracia, não tem preço. Realmente é uma coisa que tem um valor inestimável. Eu acho que esse dinheiro já está garantido, inclusive. O presidente Bolsonaro disse que se passar, o Paulo Guedes vai arrumar esse dinheiro. Eu acho assim, assim como vacina é muito importante, vida é muito importante, aqui nós estamos falando da base da democracia. Eu não tenho a menor dúvida. Se você dá uma passeada pelo TSE, você vai ver o que o TSE custa para o Tesouro Nacional, o que o TSE custa para o Brasil, um tribunal que funciona a cada 2 anos e tem 7 ministros, num levantamento rápido, cada ministro tem mais de 1 bilhão de orçamento por ano. Tá?
Então, eu acho que é até brincadeira de mau gosto perguntar, né, de onde vai sair. Não é sua essa brincadeira de mau gosto, tá? Eu digo assim, quando o TSE fala, ai, meu Deus, como é que vai custar muito? Pelo amor de Deus, está falando 2, 3 bi, sendo que cada, só o TSE custa 7 bi por ano? Brincadeira, com 7 ministros. Certo, então, agora a deputada Bia pode então fazer uma pergunta para o Daniel, ele tem 5 minutos para formular a resposta. Daniel, eu vejo que você é uma pessoa que está realmente buscando, né, entender, compreender, achar uma saída. Eu acho que se a gente pudesse ter um outro sistema mais simples, que não fosse no papel, né, seria melhor, porque assim, daria menos trabalho. Só que tem coisas na vida que sem o devido trabalho a gente não consegue o resultado alcançado. Então, assim, você ponderando, tá, os valores, contrastando os valores que estão aí em questão. Um deles é o da segurança do voto, né, da transparência, da confiança do eleitor, que é a pessoa a quem o TSE, a Justiça Eleitoral, tem que servir e não querer impor ao eleitor uma confiança que ele não está sentindo, porque as pessoas estão indo para a rua pedir o voto impresso auditável. Eu pergunto para você, quando você pondera esses valores, segurança e confiabilidade, e o outro que é talvez uma comodidade, talvez não ter tanto trabalho, não ter o risco de repente ficar contando, o que você acha que é que deve preponderar? Sem dúvida, aquilo que nós dissemos lá no início, né? Nós concordamos, precisamos de segurança, de confiabilidade e transparência. Isso é sempre bom. E é legal a gente conversar sobre isso, porque eu vejo que os debates públicos atuais, às vezes nós queremos a mesma coisa e a gente degladia tanto em relação ao meio. Poxa, é tipo assim, eu torço para o melhor time de futebol de Minas Gerais, que é o Atlético Mineiro. Que é o Cruzeiro. Tomara que não tenha nenhum cruzeirense aí, mas também um abraço para vocês. Sabe aquela coisa? Como se os torcedores do Atlético brigassem de morte porque nós queremos que o time ganhe. Eu quero o atacante X, o cara quer o atacante Y. O fato da gente querer as mesmas coisas já é um avanço muito grande. Tem pessoas, talvez, maldosas que queiram menos segurança, menos transparência? Talvez, né? Mas então, esse é o primeiro ponto. E aí a gente vai entrar em relação ao meio. O que a gente pode pensar no debate público são todos os meios e quanto custa, né? Por exemplo, a gente não tem uma ideia exatamente de quanto vai custar colocar os votos impressos, auditáveis, lacrados em todas as urnas. A gente estima que pode ser 3, pode ser mais, pode ser menos. Quanto custa colocar blockchain? Quanto custa fazer uma auditoria digital, né? E eletrônica mesmo? E a gente vai ponderando os custos-benefícios. Isso é um argumento inteligente, é um debate inteligente, é o que nós estamos fazendo aqui, né? Então, eu não tenho dúvida nenhuma, deputado, nós estamos no mesmo caminho. A gente quer mais transparência, mais segurança, mais confiabilidade. Às vezes a gente discorda do meio, mas são debates possíveis. E eu adoraria que o TSE embarcasse no debate, né? Que ele abrisse o coração, vamos fazer aqui uma solicitação para que eles entrem e mostrem também quais são os problemas. Gente, não tem debate em que a pessoa tem certeza o tempo todo de tudo, aquela pessoa que sabe tudo o tempo todo, né? E a partir daí a gente identificar qual o melhor meio. Agora, só terminando de responder essa pergunta, existe uma pesquisa feita pelo Datafolha do início desse ano que faz duas perguntas. A primeira delas é se as pessoas preferem a urna eletrônica ou se elas preferem voltar para a votação impresso. Mas existe uma segunda pesquisa que pergunta a confiança do brasileiro na urna eletrônica. 69% dos brasileiros confiam na urna eletrônica. Por que eu estou trazendo esse dado? Muda alguma coisa? Talvez o fato de que da gente ponderar o custo-benefício. E talvez começar... Só um momento. Se puder só mutar o microfone enquanto o Daniel fala, para a gente não ter interferência, tudo bem? Tá, joia. Pode continuar. E por que não fazer vários tipos de testes possíveis, né? Ou seja, ao invés da gente começar migrando para 100% das urnas com votação impressa, auditável, etc. e tal, por que não fazer um teste com 5% e também usar outras formas de tecnologia para a gente, então, conseguir identificar exatamente o melhor meio, o mais barato, o mais assertivo, o mais proporcional a isso que a gente quer falar. Muito obrigado, Daniel.
Então chegamos ao quarto bloco. Agora a gente tem as considerações finais dos dois debatedores. Se quiserem voltar algum tema que tenha ficado para trás, quiserem retornar algum raciocínio, podem ficar à vontade, temos 5 minutos para isso. Começamos então com a Bia, tem 5 minutos para desenvolver o raciocínio dela sobre as questões levantadas. Pode ficar à vontade. Pois não. Então, primeiro, assim, só para falar para o Daniel, que é essa pesquisa da Datafolha, né? Ela foi uma tremenda de uma fake news que foi feita aqui dentro do plenário, que disse que os 73% dos brasileiros preferiam a urna eletrônica. Sim, mas você sabe qual foi essa pesquisa? Eu fui ver. Era se o brasileiro preferia a urna eletrônica ou a cédula de papel. Então, eles fizeram com que as pessoas incorressem em erro, que não estavam perguntando se elas queriam urna eletrônica com ou sem voto impresso. Queriam saber se as pessoas queriam urna eletrônica ou o velho voto no papel, aquela cédula, que ninguém quer. Eu, pelo menos, não quero, não é isso que a gente está tentando, e você mesmo pontuou isso logo no início. E teve uma outra pesquisa feita pelo Instituto IBESC, que diz que quando perguntou certinho se as pessoas queriam com ou sem voto impresso, 63,3% dos brasileiros disseram que queriam a urna eletrônica com o voto impresso. Então, tem que perguntar certo para ter a resposta correta também, tá? Bom, eu vou responder um pouquinho aqui aquelas perguntas que você falou. Por exemplo, o problema de logística de 2002. Eu estou aqui com um relatório de 2002, em que foi dito o seguinte, que todo aquele problema que deu de fila, de impressora dar problema, os técnicos falavam o seguinte, que a própria Secretaria de Tecnologia do TSE, tá, com 3 funcionários que fizeram o relatório, disseram que em 2002, quando houve a primeira experiência brasileira de impressão de votos conferidos pelo eleitor, essa sistemática foi preservada. Contudo, após a confirmação do voto no último cargo, era produzido o registro impresso dos votos e solicitado ao eleitor que confirmasse. Nesse momento, não havia nada na tela da urna eletrônica que auxiliasse o eleitor a verificar o registro impresso. Nada com que ele pudesse confrontar o registro em papel. Esse cenário fatalmente confundiu muitos eleitores que devem ter rejeitado indevidamente o registro impresso do voto ou sequer validaram. Então, chamou atenção o fato de que não houve treinamento dos mesários, não houve treinamento de ninguém, simplesmente colocaram ali o sistema e a grande, o que a gente suspeita é que tenha sido até proposital essa falta de treinamento para causar problema. E aí dizer, não, vamos tirar isso, porque isso aí é uma porcaria. Isso tudo está no relatório dos técnicos, tá? Com relação à quebra de sigilo e identificação do eleitor, eu já falei aqui que lá atrás, no passado, quando o TSE, o Supremo Tribunal, julgou inconstitucional, é porque tinha realmente um problema nas primeiras cédulas, quando elas eram impressas, que permitiam a identificação. Mas já em 2015, na lei de 2015, isso já não era possível, tanto que o Supremo não conseguiu fundamentar, isso foi apenas uma narrativa. E eu me lembro de ter ouvido o ministro Gilmar dizer... Deputada, acho que o áudio... É que entrou uma ligação. Que as pessoas que não confiam no voto impresso, devem ser aquelas que não confiam no voto eletrônico, devem ser aquelas que não acreditam que o homem foi a lua. Então foram argumentos debochados, de um tremendo desrespeito ao eleitor brasileiro. Eu queria dizer, Daniel, que eu sou uma pessoa que nunca afirmei que houve fraude em qualquer das eleições. Mas eu sempre afirmei que, assim como o eleitor não pode fazer a prova diabólica, que você sabe bem que é isso, provar algo muito difícil ou até impossível, o TSE também, por sua vez, não pode provar que nunca houve fraude. E eu perguntei isso para os técnicos do TSE na visita. Eu falei, vem cá, vocês afirmam que nunca houve fraude. Me diz uma coisa aqui. Vocês já pegaram tentativa de fraude? E eles disseram que também não. Então, você dá para imaginar que o problema é que o sistema não consegue detectar fraude. Porque se eles não tivessem havido fraude, mas eles tivessem pegado várias tentativas de fraude e conseguido debelar essas fraudes, eu digo, olha aí, as pessoas tentam fraudar, mas não conseguem. Mas eles nunca pegaram sequer a tentativa. E aí, querer acreditar que ninguém tenta fraudar a eleição
nem dentro, nem fora do TSE, aí é ingenuidade demais, né, que não dá para a gente querer impor a nenhum eleitor. Tá? Então, eu acho que era isso que eu queria falar. Não me falta, mas eu queria assim, dizer o seguinte, que nós estamos sob ataque. Quando eu aprovei o voto impresso na CCJ, em 17 de dezembro de 2019, aprovei com 33 votos favoráveis a 5 contrários. Era isso que a gente esperava, essa mesma proporção agora na Comissão Especial e no plenário. Infelizmente, o TSE partiu com ataque. O ministro Barroso partiu com ataque. Uma campanha nada republicana contra esse debate que deveria estar sendo travado aqui dentro, no nível que você colocou, pelos técnicos do TSE. Só que eles se recusaram a vir debater conosco. Eles só nos receberam lá no TSE e os técnicos que nós levamos não puderam participar de nenhum debate. Então, eu lamento profundamente essa falta de transparência, essa ação pouco republicana. E hoje o debate, que é do parlamento, foi sequestrado pela justiça eleitoral. Eu não posso concordar com isso. Eu, como uma representante do povo, legitimamente eleita, e que não polarizei esse debate. Estou vendo aqui que tem pessoas que me atacam. Essas pessoas estão perdendo tempo. Porque eu nunca... Para concluir, então, deputada. Esse tema, essa luta, não é do presidente Bolsonaro apenas. Ela foi do Brizola. Ela sempre foi de todos os parlamentares. E é muito triste a gente ver esse empobrecimento do debate com ataques pessoais. Não é isso que vai fazer o Brasil se engrandecer. Muito obrigado pela sua exposição final, deputada. Temos, então, 6 minutos para o Daniel. Também para expor seus argumentos, se quiser trazer algum outro assunto de volta para esclarecer, fica à vontade. Bom, quero começar agradecendo mais uma vez ao ranking dos políticos pelo convite, debate de altíssimo nível, e como a deputada disse, e eu concordo, a gente precisa de debates mais de alto nível no Brasil. A polarização política traz diversos problemas, sobretudo a ideia do debate de ideias. O que o deputado falou, ela está corretíssima. Assim. As pessoas hoje elas estão, o deputado Barroso disse, é bilis. As pessoas estão xingando umas às outras nas ruas. Ó, vou falar uma coisa que aconteceu comigo. Ontem o ranking dos políticos colocou essa arte no ar, me marcando a deputada Bia. Em 24 horas eu recebi mais ou menos 30 visitas no meu Instagram. Eu não sou nenhuma pessoa famosa, não. Tem poucos seguidores lá. As pessoas entravam, me xingavam de tudo quanto é coisa que você não acredita e saíam. Gente, o debate aqui não é um jogo de poder. A gente não está querendo, sabe? A gente quer melhorar o sistema eleitoral brasileiro, torná-lo, como eu disse várias vezes, mais seguro, mais confiável, mais transparente. Se a gente discordar do meio, primeiro a gente está concordando com o resultado, isso é o mais importante. E o Brasil precisa avançar na medida em que a gente tem debates públicos, com hombridade, né? Com transparência, com honestidade. Debate de ideias, e isso falta no Brasil. Então, eu gostei muito do debate hoje. Eu quero finalizar dizendo duas coisas. Número um, para mim, a grande discussão aqui em relação ao meio, ou seja, como nós tornamos o sistema eleitoral mais seguro, transparente, confiável, e existem outros meios possíveis que também deveriam entrar no debate público, desde as auditorias eletrônicas à própria concepção do blockchain que a gente falou aqui, que eu acho a ideia belíssima. E mensurar custo-benefício no momento em que, de fato, o Brasil vive uma crise econômica. Tem o valor, eu concordo com isso, e a gente precisa definir também o custo, né? Afinal de contas, o governo ainda não tem uma árvore de dinheiro. Então, a gente precisa escolher aonde nós vamos investir dinheiro no debate público no Brasil. Então, eu sou favorável a andar para frente, ou seja, da gente pensar em métodos que a gente vai usar daqui a 10, 20, 30 anos, e me parece que o papel é uma regressão, não caminhar para frente. Então, minha sugestão aqui é, podemos melhorar o debate ou podemos fazer testes com percentuais pequenas, amostragens, exatamente para começar a incutir uma palavra importante no debate público das eleições, que são, sim, as auditorias. Por fim, eu vi aqui que a cada 20 pessoas que comentavam, uma delas falava sobre a emenda antiprivilégio. Eu sou totalmente favorável para acabar com os privilégios das classes diversas do Brasil. E eu quero encerrar minha fala dizendo isso, agradecendo a deputada Bia e ao ranking dos políticos.
Eu agradeço aos dois, muito obrigado pelo debate, alto nível realmente. Espero que a gente possa conversar mais sobre isso, tanto em entrevista com a deputada Bia, quanto em entrevista com o Daniel Lança, sobre esse assunto. Eu acho que tem bastante coisa que dá para ser explorada e realmente trazer o debate da auditoria, trazer o TSE para o debate da auditoria, trazer o pessoal que tem que debater sobre isso, que hoje parece que tem uma negação, né, sobre esse debate, que realmente venham à tona com esse debate, isso é muito importante. A gente está tentando aqui hoje justamente isso. Muito obrigado, agradeço aos dois, agradeço ao público que acompanha a live. A gente só tem a ganhar com o debate e fica a cargo do público também decidir para qual lado concorda ou discorda, enfim. Agradeço demais. Eu quero agradecer ao ranking também, não agradeci ainda, e agradecer ao Daniel pelo excelente debate, Daniel. Muito bom mesmo. Parabéns, estamos juntos, tá? E agradecer as pessoas que estão aqui nos acompanhando. Muito obrigado. Siga a deputada Bia Kicis no Instagram, siga também o perfil do Daniel no Instagram. Tem muito conteúdo legal aí para se acompanhar de ambos. Tchau, tchau. Obrigada. E até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Tchau, Daniel. Tchau, tchau.